E aí, minha gente, aqui é a Lídia Moura e você está na ClickSound. E você aí já se inscreveu? Se ainda não se inscreveu no canal, se inscreve agora, aproveita a vinheta, se inscreve, curte o vídeo e compartilha, porque eu tenho certeza que esse vídeo vai ficar massa e você vai se apaixonar. E no vídeo de hoje nós vamos falar sobre algumas dúvidas dos nossos clientes sobre as lâmpadas de LED. Vamos falar um pouco sobre a lâmpada e também se ela é permitida por lei ou não. A lâmpada de LED ela vai substituir a lâmpada que já vem no seu carro, que é a lâmpada halógena. Ela cumpre a mesma função da lâmpada do seu carro, tá vendo? Essa do ladinho já é H13 e tem uma entrada completamente diferente. E fora esses dois nós temos vários conectores diferentes, né? E a gente vai colocar aqui para vocês no link, é só você entrar, vai ter uma tabela lá de cada conector compatível com cada carro. Então entra lá e veja o seu. Depois que você vê a conexão do seu carro, você vai comprar a lâmpada compatível, né, com a do seu carro, e para trocar vai ser muito mais fácil, porque é só você tirar um e colocar o outro que vai dar certinho a entrada, vai ficar perfeito, então é bem fácil. No mercado você vai encontrar duas opções de LED, é a opção 2D e a opção 3D. Isso você vai perceber fácil, porque na opção 3D você vê que temos três lados, que são os três lados de LED. E na opção 2D você vai ver que temos apenas dois lados de LED. Tá, Lídia, mas peraí, e como eu quero comprar uma lâmpada mais forte, como que eu vou saber qual que é a lâmpada mais forte, a potência mais forte? Isso é bem simples. Você só precisa saber a quantidade de lumens que a sua lâmpada tem. Na compra com a ClickSound, por exemplo, você vai entrar no site, na página da descrição da lâmpada, você vai ver a quantidade de lumens. Então é bem fácil. Na caixa também, ela vai vir a quantidade. Então é bem simples de você saber aqui a quantidade de lumens que cada lâmpada tem. Tá, mas o que é lumens? É a quantidade de luz emitida por uma lâmpada em todas as direções. É o quanto uma lâmpada ilumina o ambiente. E quanto maior esse número, mais luz a lâmpada emite. Por exemplo, uma vela emite 14 lumens. O pôr do sol emite 400 lumens. O sol do meio-dia, por exemplo, emite cerca de 100.000 lumens. Já as lâmpadas, essa aqui 3D da Onyx emite 9.000 lumens. E essa aqui da Titec emite 8.000 lumens. Depois de você saber a potência da lâmpada, você pode observar também a cor da lâmpada, que é medida em Kelvin. Na descrição do vídeo tem o nosso link do blog que vai estar explicando detalhadamente mais sobre essa questão do Kelvin. Então entra já para você saber um pouquinho mais. Mas de uma forma mais resumida sobre o Kelvin, quanto mais alto for o número, mais azul ela fica. E quanto mais baixo o número de Kelvin, mais amarelada a sua lâmpada fica. Por exemplo, essa lâmpada aqui da Titec, ela tem 6.000 Kelvin. E ela é branca, meio branca, partindo pro azul já. Bom, eu expliquei para vocês um pouquinho sobre a lâmpada, né? A nossa lâmpada de LED. Porém, muita gente vai se perguntar se pode usar essa lâmpada, se é permitido por lei estar usando essa lâmpada. Bom, se o seu carro já vem com a lâmpada LED, você não precisa fazer nada, é só trocar pela lâmpada original e tá tudo certo. Agora, se você for trocar a sua lâmpada halógena pela lâmpada de LED, você precisa que esteja no seu documento uma observação que você tenha trocado, que você tenha feito essa alteração de lâmpada no seu carro. Em cada estado tem uma regra, então você precisa entrar no site do Detran para você saber qual que é a regra do seu estado. Por exemplo, aqui em São Paulo, no site do Detran você vai encontrar um formulário para você preencher, que é a autorização prévia para modificação do veículo. Você preenchendo essa autorização, você está pedindo para que eles possam fazer essa alteração no seu documento. Depois que você preencher e o Detran te mandar essa autorização, você vai instalar a lâmpada no seu carro e depois disso você vai passar por uma vistoria. Depois que você fizer a vistoria, você vai voltar no Detran com um laudo e nesse laudo você vai dar entrada para modificação no seu documento, que aí vai estar a observação lá da troca das lâmpadas no seu carro. Dessa forma, você pode ficar super tranquilo com as suas novas lâmpadas, que mesmo que você for parado em alguma blitz, alguma coisa, você não vai ter problema nenhum. Então faça essa regularização que vai ficar tudo certo.
você já tenha em mente de que se não fizer a regularização, infelizmente pode ter alguma multinha, né? Esse negócio, você sabe como que é. Gente, é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Para você que não sabe, vai saber agora que na ClickSound nós temos várias opções de LED. Então entra na nossa loja já, escolha a sua lâmpada de LED, que eu tenho certeza que você vai amar. E se você gostou desse formato de vídeo, comenta aqui pra gente, que a gente vai fazer outros vídeos aí pra estar ajudando você, pra você entender, você, família ClickSound, amigos e clientes. Então comenta aqui pra gente que vai ter muitos mais vídeos desse formato pra você. E não esquece que a ClickSound é a entrega mais rápida do Brasil.